Olá a todos! Estamos aqui então para a nossa terceira parte da aula do módulo Cuidados Clínicos em Pacientes com Artrite Reumatoide. Hoje nós vamos abordar a questão dos aspectos medicamentosos. Bom, antes de entrar na questão dos medicamentos, vamos dar novamente uma recordada nos quatro pilares que sustentam a questão de um protocolo clínico, que é uma atividade clínica coletiva, visando proteger o paciente e garantir a eficácia do paciente com relação aos medicamentos. Pois bem, nós já vimos nas aulas anteriores a questão do diagnóstico, como deve ser feito, principalmente na questão dos aspectos clínicos que se manifestam e que as pessoas começam a relatar, como por exemplo a rigidez matinal e a presença da inflamação simétrica. Também vimos a forma como a doença se apresenta também. E os exames clínicos laboratoriais e de imagem desempenham um papel importante neste quesito, uma vez que pode indicar, né, em que fase a doença se encontra e ser até mesmo pré-requisito para uso de alguns medicamentos que a gente verá mais adiante, como, por exemplo, exame de imagem e a questão da indicação dos anticorpos monoclonais. E agora nós vamos ver a questão dos medicamentos, a ação que os mesmos têm na questão de reverter o quadro da artrite reumatoide, bem como a questão das evidências envolvidas nesta questão, e também o estado clínico do paciente, que pode, dependendo de como se encontra, expor o paciente a maior risco de MRM, sendo necessário, então, uma revisão na escolha do medicamento. Pois bem, então, a terapia medicamentosa para artrite reumatoide, ela varia muito de acordo com alguns aspectos, sendo que o estágio da doença é um aspecto primordial importante, porque nós vamos ver que existem, né, praticamente duas classes de medicamentos usados para artrite reumatoide, como as drogas modificadoras do curso da doença, que atuam sobre replicação celular, e as drogas que atuam, né, nos anticorpos, como anticorpos monoclonais, impedindo a atividade de algumas células de defesa. Além disso, né, a gravidade da doença também é um fator que vai indicar qual tipo de medicação que deverá ser utilizada. Então, conhecer esses aspectos é de suma importância para que, então, se determine o tratamento, que pode ser um tratamento mais agressivo, caso, né, a doença esteja se manifestando de uma forma também agressiva. Então, o estágio, a gravidade que ela apresenta são, então, dois itens fundamentais para se determinar a terapia medicamentosa. E a terapia medicamentosa, ela pode ser sintomática, com uso de anti-inflamatórios não esteroidais, que não é o tema abordado aqui nessa aula, no qual a gente terá um foco maior na questão dos modificadores do curso da doença de ação sobre replicação celular e, mais adiante, os modificadores de curso da doença, que são os anticorpos monoclonais. Então, vamos falar agora, então, das drogas modificadoras do curso da doença que atuam sobre a questão da replicação celular. Bom, inicialmente, qual seria o princípio básico para se ter resposta terapêutica reduzindo o número de células no nosso organismo? Basicamente seria o seguinte: se as células de defesa estão agindo de forma equivocada e atacando o meu próprio organismo nesse processo autoimune, se eu conseguir reduzir o número de células de defesa, eu terei uma menor ação contra meu próprio organismo. Então, diminuir a proliferação de células é uma estratégia para tentar reverter a ação autoimune que culmina nas inflamações nas articulações e as complicações que a gente já citou em outras aulas. Para isso, alguns conhecimentos básicos precisam ser recordados, como, por exemplo, a constituição do DNA, que é feita pelos nucleotídeos, que são compostos químicos constituídos de fosfato, de uma ribose, que é um açúcar, e de uma base nitrogenada, que pode ser tanto uma pirimidina quanto uma purina. Temos que lembrar também, né, de alguns aspectos bem básicos relativos, né, à formação do DNA, que envolve algumas enzimas que são essenciais para a gente ter a nossa fita de DNA.
E lembrando que, tendo os nucleotídeos que constituem o DNA e tendo o DNA, eu tenho o processo de síntese proteica, que desempenha o papel essencial para a formação de uma nova célula. Então, os peritomatoides, que se encontram em estágio intermediário, a ação básica e essencial é sobre este processo, então, de replicação celular, mais fundamentado na questão da síntese proteica, ou seja, encontrar meios de impedir a síntese proteica para que não se tenha, então, proteínas que vá levar à formação de uma nova célula, ou, no mínimo, lentificar ao máximo esse processo. Então, esta é o ponto-chave para se ter, então, drogas que vão atuar controlando o processo reumático, impedindo o processo autoimune. De que maneira, então? Só recapitulando, reduzindo ou lentificando o processo de reprodução celular. Porque, alcançando esse objetivo, eu diminuo o número de células de defesa e menor será o ataque contra minhas próprias cartilagens presentes nas articulações. Então, é reduzir o número de células que se reduz o ataque ao organismo. Possibilidades, né, que podem vir ocorrer. Então, vamos lá então compreender como é que acontece este processo de reverter a questão do processo autoimune utilizando medicamentos que modificam o curso da doença, cujo princípio básico é reduzir o número de células pelo processo de lentificação da sua replicação. E este é o grande objetivo que nós temos, porque um dos grandes responsáveis pela questão, né, do problema autoimune são as células do tipo linfócito T citotóxico. Bom, então para conseguir esse objetivo de lentificar essas células que estão apontadas pela seta em vermelho, temos então que conhecer alguns passos bioquímicos importantes que levam à formação da síntese proteica que dará origem a uma nova célula. Começamos então pela questão da biossíntese da pirimidina. A biossíntese pirimidina envolve vários compostos intermediários que, pela presença de algumas enzimas, acaba formando então, né, a pirimidina, que dará origem então às bases nitrogenadas. Uma das enzimas é a de hidroxilato desidrogenase, que, combinando com alguns precursores da pirimidina, dá origem então a estas bases. E uma vez então que nós temos a formação dessa base nitrogenada, nós temos então a matéria-prima para fazer então a fita de DNA. Só que a fita de DNA só será produzida com a participação de outras enzimas, do qual aqui a gente vai destacar a de hidroxilato-folase redutase, que quando então atua junto com a matéria-prima, que são os nucleotídeos, que são constituídos pelas bases nitrogenadas, forma-se então a fita de DNA. E a fita de DNA perfeitamente formada e podendo desempenhar o seu papel, vai promover, então, né, ajudar a promover a síntese proteica, que, como resultado final e dentro de um pH adequado, é importante salientar que os pH tem que estar ácido, né, para que a atividade realmente aconteça adequadamente, nós vamos ter, então, a formação das células do nosso organismo. Bom, se a questão é: estamos formando células e precisamos reduzir o número de células para não agredir o nosso organismo, temos então que utilizar algumas substâncias. E uma das substâncias é a leflunomida, que é um medicamento que sofre uma metabolização hepática, formando o metabólito ativo AA771726, cuja função é promover uma inibição competitiva da dehidrogenato desidrogenase. Esta enzima, sem poder atuar, não leva à formação da pirimidina. E, consequentemente, você vai ter então nucleotídeos deformados que não poderão então compor a fita de DNA, que terá como resultado final uma lentificação do processo de replicação celular. Uma outra maneira de conseguir também lentificar esse processo de formação de células é a partir então do uso da azatioprina, que é um medicamento que inibe rotas biossintéticas da pirimidina, de forma também a fazer com que se tenha menor número de bases nitrogenadas. E como já dito anteriormente, nucleotídeos defeituosos não
permite a formação da fita de DNA. Então, essas são algumas estratégias que envolvem bases nitrogenadas mexendo na estrutura básica do DNA. Existem outras formas de se obter também a lentificação da formação celular em outros pontos, como, por exemplo, atuar sobre a enzima de número 3, a de hidrofolato redutase, a qual pode ser inibida competitivamente pelo metrexato. E uma vez que o metrexato impede a ação desta enzima, tem-se o comprometimento na formação, então, das fitas de DNA, que, consequentemente, vai refletir lá na formação de células. E uma outra forma de atuar também seria através da alteração do pH no citoplasma onde acontece a síntese proteica, no qual, então, mudanças do pH de ácido para um pH básico interfere na ação de algumas proteínas que ficam desnaturadas e compromete de sobremaneira na questão da síntese proteica, afetando então a formação das células. Então temos, né, diversos processos que resultam então nessa redução do número de células. Dessa forma, então, nós temos, né, alguns medicamentos então que atuam nesse propósito de lentificar a replicação de células, que como resultado final terá então um menor número de células atuando contra o nosso próprio organismo. Mas nós temos que ressaltar um detalhe importante referente à questão da segurança, que é a inespecificidade destes fármacos atuarem às células-alvo. Eles vão atuar reduzindo células de todo o nosso organismo, o que pode afetar a ação de alguns órgãos, principalmente se esse órgão já se encontrar debilitado. E é para isso, então, que são feitos os estudos de evidências clínicas para saber qual é a efetividade e o risco que esses medicamentos apresentam, considerando os diversos estágios e a composição dos exames laboratoriais que a pessoa vem a apresentar. Então, toda a medicação se baseia principalmente em estudos envolvendo meta-análise para se garantir a eficácia e também para saber quais os riscos expostos e a necessidade também de se apresentar alguns exames para saber se aquele órgão que pode ser afetado pelo medicamento está em perfeitas condições. Isso para não gerar uma nova morbidade relacionada com o medicamento. Então, todas as evidências visam então conhecer e saber todo esse processo para garantir a segurança exata do paciente, mas temos que considerar, existe sim o risco de uma morbidade relacionada com o medicamento. E qual seria esta morbidade? Vamos pensar na seguinte situação, né? A pessoa que está usando as medicações anteriormente saudáveis estão com um órgão saudável, no qual você vai ter redução das células deste tecido. Vamos pegar o exemplo clássico do fígado. Vai acontecer uma interferência na formação de hepatócitos, mas se o órgão estiver saudável, o risco acaba sendo mínimo. Ou seja, o grau de evidência que os estudos apontam é bem pequeno. Agora, no esquema abaixo ali, se o número de células, por exemplo, do hepatócito estiver reduzida e você tiver uma lentificação na renovação celular, pode ser que um novo problema aconteça. Então, com o uso da medicação em uma situação patológica, do qual o órgão, como nosso exemplo, o fígado, está comprometido, o que vai acontecer? Você pode ter esta redução das células em seus tecidos, que pode levar a um risco alto de comprometimento. Resumindo, a pessoa pode melhorar da artrite, mas pode ter uma hepatite medicamentosa. E isso nós já sabemos que se trata de uma MRM, uma morbidade relacionada ao medicamento. E é por essa e outras razões que são solicitados exames que aparentemente parece não ter nada a ver com artrite reumatoide, como, por exemplo, as provas de alt ast, hemograma, entre outros exames. Então, existe uma diferença. Existem exames que são para diagnóstico e exames que são para morbidade relacionada com o medicamento. E é assim, então, que aparece, né, na solicitação a presença de alguns exames, como, né, hemograma, enzimas hepáticas, creatinina, ureia. Então, de uma forma resumida,
Existe a questão do risco da morbidade relacionada ao medicamento. Os medicamentos têm diversas formas de conseguir essa lentificação do processo celular, que é benéfica, mas dependendo do paciente, você pode ter algumas contraindicações. E isso é necessário se provar com exames para que a MRM não aconteça, ok? Então, este é o tópico da nossa aula de hoje. Na próxima aula, a gente vai falar da questão dos anticorpos monoclonais e finalizar essa questão da segurança do paciente, ok? Obrigado e até a próxima!